os participantes do grupo Taubaté SP. Esta é a edição número 6 da Rádio Taubaté SP. Estamos no dia 17 de julho de 2017, no sábado. Hoje vamos falar de um assunto que para muitos parece não ter a menor importância. Mas, se você pensar bem, o assunto é de importância vital. Sua vida pode depender desse entendimento que nós vamos explanar agora. E eu explicarei por que é vital no final da narrativa, que traz o seguinte título: Bispo católico omite parte importante do versículo bíblico em sua interpretação da Bíblia. É preciso deixar claro uma coisa antes da gente começar. Aqui ninguém está atacando a Igreja Católica, como eles poderão fazer crer mais tarde. Aqui está sendo discutida apenas a simples leitura de um texto bíblico que não foi feita de acordo por um líder religioso católico. O bispo de Taubaté, Carmo Rodney, em um vídeo gravado em outubro de 2015 para o grupo do Facebook chamado Palavras de Vida, omitiu uma parte de um versículo bíblico em sua leitura de Marcos 10, do 17 ao 28. Sob o tema Para Deus Nada é Impossível, ele dava a sua versão do homem rico que, apegado ao dinheiro, recusou pertencer ao reino de Deus. Quase no final da leitura desta passagem bíblica, o bispo deixou de ler o final do versículo 18. Qual a parte da frase omitida? Ela diz exatamente assim: só Deus é bom. Jesus estava corrigindo o rico que o havia chamado de bom mestre. Mas o bispo só falou a primeira parte da resposta dizendo: por que me chamas de bom? E só. Do versículo 18, lido apenas pela metade, o bispo pula rapidamente para o versículo 19, lendo: tu conheces os mandamentos? A partir daí, ele sai da leitura bíblica e segue com interpretações hipotéticas, para não dizer estapafúrdias, sobre esta passagem bíblica. Inclui até uma comparação sobre as finanças de Cristo com as finanças do rico. O bispo estava lendo esta passagem na versão bíblica católica Ave Maria. Mas é interessante que outra versão católica da Bíblia, a Bíblia Sagrada, também verte a mesma parte do versículo, dando a ênfase que somente Deus é bom. Na Bíblia Sagrada, este versículo 18 está escrito desta maneira: respondeu-lhe Jesus: ninguém é bom a não ser um só, que é Deus. Por que o bispo católico, então, omitiu o final desse versículo? Para muitos que assistem à missa apenas por protocolo semanal, parece que isso não tem importância. Todavia, nesta simples omissão está toda a síntese da fé católica. A Igreja Católica, assim como também as evangélicas, considera que Jesus é o próprio Deus e afirmam isso por crerem na doutrina pagã da Trindade. Mas o final do versículo 18 de Marcos 10 coloca Jesus como inferior ao seu Pai. Jesus, nessa passagem, recusa o título de bom e diz que somente seu Pai é bom, ou seja, essa qualidade só pode pertencer ao Pai de Jesus e a mais ninguém, nem mesmo ao próprio Jesus. Se Jesus fosse realmente Deus ou igual ao seu Pai, ele não teria recusado tal elogio. Não haveria motivo para ele ter corrigido o rico nesta observação. Assim, se o bispo tivesse lido esse versículo na íntegra, poderia colocar dúvida na mente de seus ouvintes mais atentos, de maneira que ele preferiu deliberadamente omitir, não ler.
Mas omitir uma palavra da Bíblia é altamente condenável do ponto de vista bíblico e cristão. E esta atitude condenável foi escrita por João, o escritor do Apocalipse, que encerrou seu livro dizendo o seguinte sobre a palavra de Deus, a Bíblia. Eu declaro a todos aqueles que ouvirem as palavras da profecia deste livro, se alguém lhes juntar alguma coisa, Deus ajuntará sobre ele as pragas descritas neste livro. E se alguém dele tirar qualquer coisa, Deus lhe tirará a sua parte da árvore da vida e da cidade santa descritas neste livro. Apocalipse 22, 18, 19. Retirado também da versão bíblica católica Ave Maria. Se, meus caros, qualquer tentativa furtiva ou não de retirar, mudar ou interpretar os versículos bíblicos para que se coadunem com o que se quer crer, se frustra. A Bíblia é uma carta clara de Deus aos homens, que trata com todos diretamente no coração de cada um, sem precisar de intérpretes ou intercessores humanos. As pessoas que leem a Bíblia podem ver desmascaradas doutrinas pagãs das igrejas, que se autodenominam cristãs. E neste caso, aqui narrado, uma simples leitura do versículo 18 do capítulo 10 de Marcos põe por terra a teoria de que Jesus é Deus. Muitos hoje estão deixando as igrejas trinitárias por causa disso. A simples leitura sincera da palavra de Deus, que é o que ele requer de todos nós. O versículo 18 de Marcos 10, lido de forma simples e direta como é, não precisa de interpretação alguma e derruba qualquer hipótese explicativa da teórica unicidade de Cristo e Deus. Boa noite.